pessoal, muito bem-vindos ao Modo Negócios. A gente acabou de realizar o nosso primeiro festival de tecnologia vestível e eu estou aqui com uma das minhas grandes estrelas, Kátia Vega. Muito bem-vinda, Kátia. Obrigada. Kátia fez um discurso emocionante, todo mundo ficou muito inspirado pelo trabalho dela e ela vai contar pra gente um pouquinho como ela chegou nessa especialidade de Beauty Technology, beleza com tecnologia. O que é Beauty Technology, Kátia? Então, eu trabalho com Beauty Technology, que é uma forma de você colocar dispositivos eletrônicos, tecnologia, em produtos de beleza. Uhum. Produtos de beleza como cílios, então você pisca e liga a luz, como unhas, que você com sua unha poderia abrir a porta, apagar o metrô. Uhum. O cabelo, né? Cabelo que você toca no cabelo, grava uma conversa, manda sua localização, manda uma mensagem. Então, como o seu corpo pode virar uma plataforma de interação e como o seu corpo, desta forma, pode interagir com outros objetos. Uhum, muito interessante. Ô, Kai, você acha que essas suas invenções... Você é formada em computação? Eu sou da computação. Computação. E hoje você estuda? Eu agora estou no MIT, no Media Lab. Uhum. Fazendo um pós-doutorado lá. Pós-doutorado? Aham, eu fiz meu mestrado e doutorado na PUC do Rio. Uhum. E acabei de me mudar faz 2 meses atrás para Boston. Mas você é peruana? Eu sou peruana. Uhum. Eu morei uns 7 anos no Rio, então acho que sou brasileira de coração. A faculdade você fez no Peru? Faculdade eu fiz no Peru. De quê? Era de informática também. Ah, de informática. Uhum. E aí você veio para o Rio e como é que foi, você foi entrando nessa coisa de Beauty Technology? Bom, eu fui, quando comecei o doutorado, eu comecei a pesquisar sobre wearables e eu já tinha visto todos esses wearables em roupa e em acessórios. Pensei, bom, se você quer ser pesquisador, tem que fazer uma coisa diferente. Então, pensei em trabalhar com a superfície do corpo. Uhum. E eu fui para Hong Kong, num departamento de arte, onde não tinha tecnologia. Então, eu tentei levar a tecnologia lá, mas colocando, comecei com o projeto dos cílios, olhando as mulheres também. Acho que a minha motivação é muito isso, a mulher bonita que usa aqueles cílios grandes, essas unhas todas decoradas. Uhum. Então, se você investe tanto tempo em ficar bonita, porque você não pode ter um superpoder adicional, né? Super que... da parte da superpoder das mulheres. Exatamente. Mas, Kátia, quer dizer, o cabelo, o vídeo do cabelo é maravilhoso, o hair power. Sim. Né? Quer dizer, o cabelo, ele tem, no caso dos cílios, ele deixou de ser só uma brincadeira, e ele é algo muito sério, né? Você contou o caso de um atleta, né, que ficou paraplégico. Exatamente. E que hoje usa os cílios. Quer dizer, a gente está falando aqui de uma maquiagem, de pesquisa, uhum, de laboratório, mas ele tem uma aplicabilidade muito, uhum, real e fundamental, diria, né? Você acha que o cabelo também pode acontecer isso ou o cabelo é uma coisa mais lúdica? Não, o cabelo também eu acredito que pode ser uma forma também de você interagir, porque de uma forma um pouco, digamos que escondida. Uhum. Porque você toca seu cabelo de várias formas, né? A gente toca o cabelo quando você está nervosa, a gente toca o cabelo quando você está muito pensativa, ou quando você quer, digamos, chamar a atenção do outro menino, né? Aí você faz aquela botinha no cabelo. Mas como é que a gente usa esses movimentos no cabelo inconscientes, mas conscientemente para, por exemplo, você, se você estivesse numa situação de perigo, uhum, você não vai tirar seu celular para mandar a mensagem, venha me buscar, uhum, mas só tocando o cabelo, você poderia falar, olha, eu estou precisando de ajuda. Uhum. Uhum. E aí, cada maneira como você toca o cabelo é uma função diferente. Sim, a gente trabalhou na PUC do Rio com vários gestos que você pode, uhum, trabalhar tocando na parte de baixo do cabelo, em cima, e com os tempos, né? Uhum. Então, mais tempo que você coloca, de certa forma, é como se fosse um ativador do dispositivo. Uhum. Kátia, ninguém quis trazer isso para o lado comercial, assim, produzir em série? Bom, eu acho que... E quando eu falo que eu sou pesquisadora, se eu colocasse alguma coisa, para mim as coisas que estão na parte comercial já não são coisas novas, né? Sim. Então eu gosto de fazer coisas novas, então eu não faço isso, mas agora estou pensando já em fazer esses produtos de maneira escalável, então a gente inclusive no Media Lab já está começando a pensar num processo de ter tudo isso em escala, uhum, e tem também algumas empresas procurando, que eu acho que
não dá mais para fugir da parte comercial. Como você vê assim o futuro da beleza e da moda, né, com os wearables, assim, filosoficamente, assim, como você imagina que a gente vai progredir daqui 5, 6, 10 anos, assim? Eu acredito que agora os wearables têm um gap um pouco grande entre o que eu faço, o que eu realmente quero, e o que realmente é muito mais tech que fashion. Inclusive a gente estava num evento de wearables. Quantas pessoas tinham wearables realmente? Por que existe essa resistência? Então, eu acredito que a gente vai começar a criar wearables que realmente as pessoas querem usar. E tem muitas tecnologias que também estão sendo desenvolvidas, que a gente não vai trabalhar só com produtos eletrônicos, né? Por exemplo, eu misturo muitas coisas de química para conseguir criar os cabelos, os cílios, mas a gente também está trabalhando agora com biotecnologia, nanotecnologia. Então, são várias outras disciplinas que a gente tem que trazer e tomar em conta e misturar a parte fashion com a parte tech, para que seja alguma peça que realmente seja vestível e que realmente as pessoas queiram usar. Possam viver sem. Uhum. Ainda não existe um wearable que as pessoas não possam viver sem, né? Exatamente. Mas em breve vem, né? Eu acredito que sim, está chegando. Está chegando. Bom, essa foi a nossa entrevista com a Kátia Vega. Como as pessoas te acham, Kátia? Então, é só entrar no meu site, katiavega.com, e lá tem o meu Facebook, meu E Twitter, todos todos os os vídeos, vídeos, todos os projetos. Então, é só procurar. É isso aí. Quem quiser colaborar ou tiver alguma ideia para dar para a Kátia, pode escrever para ela através do site ou através do Facebook, não é isso? Isso. Porque a Wearable Technology é muito democrática, todo mundo pode opinar, ajudar, contribuir. Acho que isso que é o grande barato do novo mundo, né, Kátia? Exatamente. Acho que é sobre. Quanto mais tecnológico a gente é, mais sobre o ser humano a gente está falando, né? Sobre as relações, sobre tudo. Bom, isso foi o Moda Negócios. Para vocês seguirem a gente, @ModaNegócios no Instagram. E o Wearable Festival está a cobertura completa no meu blog, alefará.com. Muito obrigada e até a próxima.